A carta de Blaine sobre as gêmeas enviada ao primeiro-ministro revelou-se notavelmente crítica, uma vez que omitiu de forma intencional a intervenção do filho de Marcelo Rebelo de Sousa. Após inicialmente alegar falta de memória, o presidente português admitiu, no início de dezembro, que o caso das gêmeas luso-brasileiras foi levado a Belém pelo seu filho, Nuno Rebelo de Sousa. Entretanto, documentos recentemente analisados pela TVI, no âmbito de uma investigação exclusiva, expõem que a carta enviada ao Ministério da Saúde no final de 2019 não fazia qualquer menção ao subscritor do pedido original, ao contrário de outras correspondências relacionadas com diferentes assuntos, encaminhadas pela Casa Civil da Presidência da República. Questionada sobre essa disparidade evidente nas cartas provenientes da Casa Civil, a Presidência da República respondeu na última sexta-feira, confirmando a omissão e alegando ter agido de forma intencional. A justificação apresentada foi a de evitar que o governo recebesse um tratamento diferenciado devido à origem familiar do pedido, uma vez que este provinha do filho do presidente. Apesar de Marcelo Rebelo de Sousa afirmar consistentemente que tratou este caso como qualquer outro, independentemente de ter chegado a Belém através do seu filho residente no Brasil, a revelação desta omissão suscita preocupações e levanta questões sobre a transparência e imparcialidade na abordagem presidencial a questões sensíveis. Perante a revelação de que a carta de Belém sobre as gêmeas luso-brasileiras enviada ao primeiro-ministro omitiu intencionalmente a intervenção do filho do presidente Marcelo Rebelo de Sousa, surge uma preocupante perspectiva de favorecimento que levanta sérias questões éticas e políticas. A atitude de deliberadamente esconder a origem familiar do pedido, alegando evitar tratamentos diferenciados, revela uma falta de transparência e comprometimento com os princípios democráticos. Diante desse cenário, é imperativo considerar consequências políticas significativas. A confirmação da omissão por parte da Presidência da República, ao invés de dissipar preocupações, intensifica a necessidade de uma avaliação crítica sobre a conduta ética e moral do mais alto cargo do país. A sociedade deve questionar a integridade do processo decisório, uma vez que parece haver uma tentativa de manipular a percepção pública ao ocultar informações relevantes. Se, de facto, a intervenção do filho do presidente influenciou a tramitação do caso das gêmeas, isso representa uma clara violação dos princípios de igualdade e justiça. Nesse contexto, as consequências políticas devem ser conduzidas de maneira séria e robusta. A confiança na liderança do país está em jogo, e os cidadãos têm o direito de exigir responsabilização por alegados favorecimentos e manipulações. Portanto, diante deste alegado favorecimento por parte do filho e do Presidente da República, deverá haver consequências políticas muito sérias para assegurar a integridade do sistema democrático e restaurar a confiança da população nas instituições governamentais. Sejam muito bem-vindos de regresso ao Exclusivo com mais novidades sobre o caso das gêmeas. Lembra-se da justificação que Marcelo Rebelo de Sousa deu para recusar a ideia de ter favorecido as crianças luso-brasileiras com um tratamento de 4 milhões de euros no Hospital de Santa Maria depois de um pedido feito pelo próprio filho? Ora, reveja. O que fica claro é que o Presidente da República Portuguesa, perante uma pretensão de um cidadão como qualquer outro, dá o despacho mais neutral e igual a que deu em N casos. Sr. Presidente, eu gostaria de saber se a Presidência teria intervido de outra forma, aliás, se teria intervido da mesma forma se fossem outras pessoas desconhecidas à Presidência ou à família da Presidência da República. Sim, claro. É assim que eu faço sempre. O Exclusivo descobriu que houve pelo menos uma diferença neste caso que abalou o país e a confiança no chefe de Estado. A Casa Civil da Presidência omitiu um remetente da carta sobre as gêmeas que enviou ao gabinete do Primeiro-Ministro. Depois de muita insistência e até de uma queixa, a TVI teve acesso às 6 cartas enviadas pela Presidência ao gabinete do Primeiro-Ministro e reencaminhadas pelo próprio no mesmo dia ao Ministério da Saúde. Tivemos acesso às cartas na íntegra e nelas é possível verificar que todas têm o subscritor da carta que foi enviada ao Presidente da República, todas, com exceção daquela que foi remetida por Nuno Rebelo de Sousa ao pai, acerca das gêmeas. Minha nora, o meu filho, se falaram comigo sobre esse caso, eu francamente não me lembro. A falta de memória demorou a passar. Uma coisa é certa, chegou
a Belém e chegou à Casa Civil sem ser enviada por mim. Um mês depois, o presidente confirmou que recebeu mesmo um e-mail do filho que encaminhou para a Casa Civil da Presidência da República. No mesmo dia, eu despachei para o chefe da Casa Civil nos seguintes termos. Será que Maria João Ruela, assessora para Relações Sociais, Assuntos Sociais, pode perceber do que se trata? Ponto de interrogação. A assessora contactou o Hospital de Santa Maria, mas o presidente garantiu que a resposta final da Casa Civil não foi boa para a família. Palavras escritas do chefe da Casa Civil. A prioridade é dada aos casos que estejam a ser tratados nos hospitais portugueses. Daí que ainda não tenham sido contactados. Nem é previsível que o sejam rapidamente. O Serviço Nacional de Saúde cobre, em primeiro lugar, as situações de pessoas que residam ou se encontrem em Portugal. Os portugueses residentes no estrangeiro têm direito a ser tratados pelos sistemas de saúde dos países onde residam. Apesar da avaliação negativa, o chefe da Casa Civil enviou o caso para o gabinete do primeiro-ministro numa carta, um procedimento comum, como em tantos outros problemas que chegam a Belém. O chefe da Casa Civil envia para o chefe de gabinete do seu primeiro-ministro, que depois, naturalmente, segue o seu curso e eu não acompanho o que se passa a seguir. Desde esta declaração ao país, a 4 de dezembro, que a TVI pede à Presidência da República todos os documentos sobre o caso das gêmeas encontrados em Belém. Semelhante pedido de acesso era feito desde o início de novembro ao Ministério da Saúde. A resposta foi pouca ou nenhuma, até que a antiga ministra Marta Temido revelou que o governo lhe tinha dado acesso aos documentos arquivados no Ministério. Pedi formalmente acesso aos documentos administrativos, ao abrigo do direito à informação, ao Ministério da Saúde. Tive acesso aos documentos. Tudo ao abrigo da lei, à semelhança do pedido feito pela TVI, que continuava sem resposta. Os documentos que Marta Temido viu mostravam que, no mesmo dia em que o Ministério recebeu o caso das gêmeas, chegaram mais 5 pedidos com origem na Presidência da República. E é habitual a Presidência reencaminhar para o Governo os casos que recebe. Isso é absolutamente habitual e, como disse, nos documentos que pedi. E aos quais já tive acesso, o próprio ofício sobre este caso vem acompanhado da referência de vários outros. Um mês após estas declarações e depois de uma queixa da TVI na Comissão de Acesso aos Documentos Administrativos, o Ministério da Saúde encaminhou os documentos dados à ex-ministra. De facto, o Ministério recebeu, no mesmo dia, 6 missivas enviadas pela Presidência da República, 5 estão relacionadas com outros temas e apenas uma parece estar subscrita pelos pais das gêmeas. No entanto, o texto das missivas da Casa Civil não é isso que diz. Há 5 cartas claramente assinaladas com um subscritor e uma cópia do e-mail ou carta original anexada, aquilo que chegou à Presidência. A exceção é a missiva relacionada com as gêmeas. A explicação sobre o caso surge num texto, entre aspas, de origem desconhecida, escrito no próprio ofício enviado pela Presidência. Em momento algum se revela a fonte da informação, nem se diz, ao contrário das outras 5 missivas, quem foi o subscritor. Um subscritor que o Presidente confirmou um mês após a reportagem inicial da TVI, que tinha sido o próprio filho. E não há uma intervenção do Presidente da República pelo facto de ser filho ou não ser filho. Uma intervenção. Com ou sem intervenção, a carta da Presidência é diferente das outras que chegaram no mesmo dia ao Ministério. Questionada pela TVI há mais de uma semana, Belém respondeu esta sexta-feira, ao final da tarde, com uma nota onde explica as diferenças e a omissão do nome do filho do Presidente. A Presidência da República não pretendia que existisse um tratamento diferenciado do Governo. Para evitar uma eventual interpretação deturpada e abusiva,
em particular qualquer tratamento diferenciado dado o parentesco, foi deliberadamente omitido desta transmissão ao chefe de gabinete do Primeiro-Ministro a identificação de quem tinha feito a solicitação à Presidência da República, tendo sido transcrito na carta o conteúdo do e-mail e não anexado. A mãe da gêmea já disse que não sabe como foi marcada a primeira e decisiva consulta. Os documentos arquivados no Ministério da Saúde confirmam que, além dos relatórios médicos, o filho de Marcelo também fez chegar à Presidência da República os cartões de cidadão das crianças, e-mail e telemóvel dos pais. Um caso que, segundo Marcelo, depois dos primeiros contactos de Belém, não tinha tido uma resposta positiva do Hospital de Santa Maria. Portanto, não era previsível que houvesse uma resposta rápida. Olha, não tenho ilusões. Porque, em princípio, não deve esperar uma resposta e a resposta não chegou porque havia razões para não chegar. O que se passou a seguir? Não sei. Para isso é que há a investigação da Procuradoria-Geral da República. Um mês depois da carta da Presidência da República chegar ao Ministério da Saúde e de uma reunião do antigo secretário de Estado com o filho de Marcelo, as crianças tiveram marcada a primeira consulta. Os documentos a que o exclusivo teve agora acesso demonstram também que afinal não eram apenas os médicos que estavam preocupados com a avalanche de casos para receber o medicamento mais caro do mundo. A administração de Santa Maria também pediu orientações urgentes à tutela por causa dos pedidos de consulta que estavam a chegar, quer à pediatria, quer ao Conselho de Administração. A primeira missiva enviada ao Governo foi poucos dias antes do agendamento da consulta das gêmeas. Ora, o destinatário no Governo era precisamente Jamila Madeira, secretário de Estado, que tinha a tutela do financiamento deste tipo de medicamentos, mas por razões que a própria não sabe explicar. Em cópia estava sempre Lacerda Salles, o secretário de Estado que admitiu ter recebido Nuno Rebelo de Sousa a propósito deste caso das gêmeas, e o secretário de Estado que a auditoria do Santa Maria já confirmou ter sido o responsável pela marcação desta polémica consulta. A carta com origem na Presidência da República chegou ao Ministério da Saúde em novembro de 2019. Um mês depois, as gêmeas tiveram a primeira consulta agendada no Santa Maria, que, segundo a auditoria do hospital, foi marcada por ordem do Secretário de Estado da Saúde, Lacerda Salles. Duas semanas antes desta consulta, o hospital escreveu à Secretária de Estado Adjunta da Saúde, Jamila Madeira, com o conhecimento de Lacerda Salles. Recorde-se que 4 meses antes, depois de uma onda mediática, o Governo tinha decidido pagar o mesmo medicamento às bebés Natália e Matilde. As meninas já receberam o medicamento mais caro do mundo, que pretende travar a doença rara, da qual sofrem. O medicamento de 2 milhões de euros foi dado em agosto, mas no fim de novembro o Hospital de Santa Maria tinha um buraco nas contas. Todos os pedidos de financiamento para este medicamento enviados à tutela não tiveram resposta. O acréscimo desta despesa inesperada pela dívida contraída na já debilitada situação económico-financeira da instituição prejudicou o prazo médio de pagamento de fornecedores, que voltou a situar-se nos 320 dias. O Conselho de Administração, liderado por Daniel Ferro, dizia que já tinham recebido 6 pedidos de consultas para este tratamento. Confirma-se o que os médicos avançaram ao exclusivo. Não existia apenas o pedido da família das gêmeas luso-brasileiras. Têm chegado inusitadamente, quer via serviço de pediatria, quer através do Conselho de Administração, solicitações de consultas para várias crianças de nacionalidade portuguesa, residentes quer no país, quer no estrangeiro, que já totalizam 6 casos. O hospital pretendia saber como decidir dar um medicamento de 2 milhões de euros. É imperioso discutir com Sua Excelência a melhor metodologia para a abordagem e decisão relativa à utilização deste fármaco, bem como o seu financiamento. Pela mesma altura, também os médicos da neuropediatria do hospital pediam orientações sobre o acesso ao medicamento mais caro do mundo. Um dos objetivos era saber se crianças residentes no estrangeiro, mesmo com nacionalidade portuguesa, como as gêmeas, deviam ser tratadas em Portugal.
Foi um momento em que o nosso departamento teve que fechar camas, teve que fechar serviços, porque não havia pessoal, não havia dinheiro. Portanto, havia aqui um contraste evidente, não é? Entre a grande facilidade de outras pessoas terem acesso a 2 milhões de euros por cada doente e nós sermos obrigados a fechar serviços, etc. Os documentos arquivados no Ministério da Saúde não revelam qualquer resposta do Governo à pergunta da administração do hospital sobre como decidir administrar o medicamento e, sem financiamento ainda garantido, o Santa Maria acabou por marcar a consulta para as gêmeas que ainda estavam no Brasil. Contactado, Daniel Ferro, o antigo presidente do hospital, não quer fazer qualquer comentário, remetendo esclarecimentos para os inquéritos em curso. A primeira auditoria, já concluída pelo hospital, confirmou que a marcação da consulta foi feita pelo ex-secretário de Estado da Saúde. Lacerda Salles já desmentiu, apesar de confirmar uma reunião sobre as gêmeas com o filho de Marcelo Rebelo de Sousa, algo que o presidente criticou, mesmo antes de ser revelado. Tem conhecimento de que o seu filho possa ter falado com alguém no Ministério da Saúde sobre este caso? Eu não sei, e espero bem que não tenha falado. Porque se isso viesse a comprovar, isso seria, a meu ver, totalmente inaceitável. E quero deixar a quem investiga toda a liberdade para investigar. Tomei conhecimento deste caso, da situação das crianças gêmeas, no dia 7/11/2019, em reunião com o Dr. Nuno Rebelo de Sousa, a seu pedido, e perguntou-me qual seria a possibilidade da minha intervenção, a amplitude da minha intervenção neste caso. Sem ainda saber exatamente como, as gêmeas foram recebidas no Santa Maria, apesar da resistência dos médicos, que não queriam inscrevê-las na primeira consulta. A partir daí, sabiam que o caminho quase certo seria dar o medicamento mais caro do mundo, apesar das crianças não estarem em risco de vida e já terem outro medicamento em curso no Brasil. Se chegassem ao Santa Maria, as gêmeas teriam direito ao Zolzensma, dado meses antes às bebés Matilde e Natália. Noutros países, exige-se que a criança viva lá pelo menos 4 ou 5 anos. O pedido de autorização para as gêmeas e para uma terceira criança vinda dos Açores receberem o medicamento seguiu para o Infarmed no final de fevereiro de 2020, 2 meses depois de aterrarem em Portugal. O presidente do hospital volta a escrever ao governo. Tendo em conta o custo deste medicamento e o grave impacto na gestão financeira do centro hospitalar, muito se agradece o agendamento com urgência da reunião solicitada. O Hospital de Santa Maria continuava sem resposta. Em abril, mais 3 mensagens do Conselho de Administração do Hospital para o Governo. Numa sublinhava-se que havia 3 crianças, entre elas as gêmeas, há vários meses à espera do tratamento. Em todas as mensagens se pede rapidez. Apelamos à compreensão para esta problemática, mas há poucos meses o centro hospitalar teve que adiantar fundos para a terapêutica de 2 crianças, a Matilde e a Natália, com grandes repercussões no nosso relacionamento com os fornecedores. Passados 4 anos destes pedidos do Santa Maria, a ex-secretária de Estado Adjunta da Saúde explicou à TVI que acabou por resolver a questão financeira, definir como se pagava o medicamento mais caro do mundo. Face à pressão financeira existente nas diversas unidades de saúde que lidavam com o tratamento, desenvolveram-se os procedimentos para resolver a questão do financiamento. Esse trabalho técnico foi feito pela ACSS e Infarmed em articulação. Jamila Madeira garante, no entanto, que nunca lhe foi dado conhecimento de casos concretos, mas apenas da existência de pedidos junto dos hospitais que implicavam avultadas despesas. A metodologia e decisão sobre quem devia receber o fármaco não eram objeto de análise no seu gabinete. Essa parte, também questionada pela administração do Santa Maria, estaria com o secretário de Estado Lacerda Salles, que, contactado, recusou fazer qualquer comentário.